Rua da Consolação com a Avenida Paulista. Fiscalização, gente, aí ó, andando ali em cima da placa aí dele, ó, por lá, né, fiscalização, tá na rua. Radar ali na frente, o golzinho entrou aqui na frente do carro. Pra não pegar a multa lá no radar. Um jeitinho, né? Praça Roosevelt. Deixa eu mandar aqui. Lá na rua Maragujá. A Consolação termina um pouco mais lá dali à frente. Acesso à Rua Maragujá.
tem a rua Mauro Augusto, ela termina logo ali na frente, onde tá o ônibus. Tá nervoso por quê?